Olá, seja muito bem-vindo a mais um programa Voz do Cooperativismo, onde eu e o meu colega Juliano De Luca visitamos cooperativas e agroindústrias da nossa região e do nosso Brasil inteiro. Hoje estamos aqui na Cooper Itaipu, onde vamos bater um papo com o presidente Arno Pandolfo, ele que é presidente da Cooper Itaipu, para falar um pouquinho dessa cooperativa aqui de Santa Catarina e da sua trajetória, né, presidente, dentro dessa cooperativa. Como se une a Cooper Itaipu ao seu nome hoje, dentro da história dessa cooperativa, tudo bom? Tudo bem. A Cooper Itaipu ela foi fundada 26 de abril de 69. Era a Cooperativa Mista Pinhalense Limitada. Na época, todos os agrônomos da Caresc, que hoje é Epagre, o presidente da Epagre se chama Glauco Ling, ele é vivo ainda, mais de 100 anos, ele foi para a Alemanha e trouxe o modelo da cooperativa de lá. Então, cada agrônomo teve que criar uma cooperativa no seu município. Então, aqui era a Missa Pinhalense, o modelo era a Missa Modelense, Saudades era a cooperativa Missa Saudadense. Daí, o modelo teve dificuldade, daí se fundiu as duas cooperativas, fizeram uma fusão das duas, Pinhalzinho e Modelo. Surgiu o nome da cooperativa regional Itaipu. Nome de Itaipu por quê? Por causa da hidrelétrica de Itaipu. Isso foi em 75. Aqui foi em 69, 75 feito a União. Daí depois, em 87, foi incorporado a Cooper Saudades. Né? E agora, 2 anos atrás, nós adquirimos ativos da Cooperê. Né? Então são 4 cooperativas que formam a Cooper Itaipu, com 13 municípios na área de atuação. E a minha história dentro da cooperativa ela foi o meu primeiro emprego com carteira assinada. Eu tinha 17 anos. Comecei nos serviços gerais, fui balanceiro, depois fui gerente de unidades, depois passei em todos os setores da cooperativa aqui dentro, gerente de produção, gerente comercial, e agora eu fiz um ano e meio de mandato tampão do outro presidente, que ele saiu, e agora fazem 13 anos que estou de presidente, já eleito no caso, né? Mas a vida minha tem duas famílias, a minha família e a Cooper Itaipu, porque já fazem 51 anos, para ter uma ideia. Então é uma história, a gente conhece tudo que aconteceu dentro da cooperativa e tal, mas cada dia é um dia diferente. Sempre, cada dia de manhã, tem que renovar os ânimos para conseguir passar para os demais. Mas é uma coisa muito importante, está na veia da gente, né? A Cooper Itaipu, e nós fizemos parte do Grupo Aurora também, da Fecoagro. Então, a cooperativa ela é uma cooperativa sólida, uma cooperativa. Hoje nós temos 686 funcionários. Aí estamos com 3.100 cooperados e o faturamento está orçado para esse ano aqui 1 bilhão e 800 milhões, né? Não é tão grande, mas também não é tão pequeno. Então a cooperativa ela é muito sólida, nós conseguimos, graças a Deus, agora nos últimos anos, dar volta na cooperativa, não que está sendo mal, sempre ela estava bem, nunca se deixou de pagar um dia de atraso aos produtores, mas eu acho uma conquista muito grande que a gente conseguiu ter a dívida a longo prazo maior do que a curto prazo. Isso é uma coisa saudável para as cooperativas, né? E ela é muito sólida, onde que ela atua, os cooperados, eu sempre digo o seguinte, nós somos uma cooperativa sólida pelos cooperados que nós temos e pelos colaboradores que a gente tem. A gente renova todo ano, renova uma parte de colaboradores. Se não vai ficar com um pessoal muito, muito idoso, não importa, nós até criamos um plano de previdência para segurar o pessoal mais tempo, pode ficar 60 anos, não tem problema. Mas desde que cada dia seja melhor do que o outro, né? Então isso é muito importante, a gente passar esse ânimo para os demais. Hoje a sede aqui é em Pinhalzinho, presidente? E qual que é a abrangência? Onde que a Cooper Itaipu atua? Olha, nós temos 13 municípios. Nós temos aqui a Saudades, que é em Pinhalzinho aqui, depois vem Modelo, Sul Brasil, Serra Alta, Saltinho, Campo Herê. Agora nós vamos para Ampere, no Mato Grosso, faz pouco tempo. Nós estamos em São Miguel do Oeste, a Coronel Freitas e Nova Erechim. A Ampere faz agora 2 anos, 1 ano e meio, mas agora inauguramos nesse ano uma bateria de silos lá para 300 mil sacos, uma unidade nova. Então a gente está muito satisfeito porque faz 2 anos e meio que estamos em Campo Herê e 1 ano e pouco em Ampere. E a gente já conseguiu colher bons frutos lá em compra de cereais. Por que que a gente foi para Ampere, que meus associados... Sabe como é que é o associado, né? Ele quer ser... Que a cooperativa aí. Daí a gente entrou em Campo Herê e Ampere porque a gente precisa muito, muito trigo e milho para fazer ração e fazer farinha, né? Claro que o soja também a gente compra e vende, né? Mas o principal objetivo é trigo e milho, né? Por isso a gente foi para lá.
mais de 50 anos aí trabalhando no cooperativismo. O que é o cooperativismo para o senhor, especialmente o cooperativismo agropecuário? Olha, eu digo uma coisa para vocês de sério. Se não tivesse o cooperativismo no oeste de Santa Catarina, não existiria 50% dos produtores. Eles estariam na mão dos concorrentes e é muito complicado isso. Ah, por exemplo, nós temos as agroindústrias, vou falar o nome, mas ela muda a qualquer momento muda de opinião. Ou solta o produtor, ou você cresce ou você sai. A cooperativa não. A cooperativa, ela não importa o tamanho. Ela aguenta o produtor. Aguenta o produtor. E nós temos o guarda-chuva da Aurora. O que é a Aurora, para quem não conhece? A Aurora é uma cooperativa central, que ela foi criada pelas cooperativas singulares, que é a nossa indústria. É um pouco diferente do Paraná. O Paraná, quase todas as cooperativas singulares têm uma indústria. Nós aqui, não. A Aurora industrializa os suínos, as aves e o leite das cooperativas. Nenhuma cooperativa tem indústria em suínos, leite e aves. Né? Então, a gente tem fábrica de ração, que produz os suínos que vai para eles. Né? Mas a Aurora é um guarda-chuva que... Lógico que ela não paga mais ou menos, ela baliza o preço. Sim. Baliza o preço. Isso, e o cooperativismo aqui em Santa Catarina, com certeza, o próprio pessoal do governo do estado, e até esses dias assisti uma palestra de vocês lá, achei interessante, mas o nosso pessoal aqui estão vendo que, para ter uma ideia, 70% da exportação de Santa Catarina é do agro. É do agro. Então, eles estão vendo que o agro é muito forte. E tudo pequeno produtor. Nós tiramos aqui Xanxerê, Campos Novos, Curitibanos, o resto é tudo pequena propriedade. Campanê é um pouco maior, mas o resto é tudo pequena propriedade. Pequena propriedade que era 12, 13 hectares. Hoje está mais em torno de 20, porque um está vendendo para o outro, estão saindo da lavoura e tal. Mas pela área de terra que os produtores têm aqui, digo para vocês o seguinte... O oeste, ele é diferencial do que os outros lugares, porque é tudo o produtor mesmo, o proprietário que está na lavoura. Né? Sim. Presidente, vocês atuam em várias frentes, né? Suínos, aves, bovinocultura de leite, grãos. O que o senhor poderia falar referente a cada um desses segmentos hoje no mercado? Hoje, se a gente pegar esses quatro grãos, suínos, aves e leite, principalmente suínos, aves e leite, estamos passando uma dificuldade muito grande. Muito grande. Caiu demais o preço do leite, do frango, dos suínos. Mas para o produtor, em suínos e aves, ele ganha pela conversão alimentar e pela mortalidade. Quer dizer, ele não pode ter muita mortalidade e tem que ter uma conversão boa e ganho de peso. Daí ele ganha em cima disso. O preço sobe ou desce, não muda nada para ele. Agora, para a cooperativa e para a Aurora, muda muito. O leite, esse está complicado. Esse é direto para o produtor, porque ele abaixa direto para o produtor. Uhum. Né? Mas a cooperativa, se ela tivesse ficado com suínos, aves e leite, ela já teria parado há muito tempo. Então, a cooperativa entrou em outras atividades também. Por exemplo, nós temos 13 postos de combustível. Não é um dinheiro grande, mas é todo dia vendo um pouquinho. O mercado, nós temos com 9 supermercados. Também, mais ou menos, se iguala o faturamento dos dois e o resultado também dos dois. Aí nós temos duas fábricas de ração, uma de bovinos e uma de suínos. A de bovinos não é tão, de suínos não é tão boa, a gente produz bem mais do que de bovinos, mas quem faz o preço é a Aurora. E esse de bovinos somos nós que fizemos. E nós temos duas indústrias de farinha, de moer o trigo, né? Que esse é um negócio bom. Para vocês terem uma ideia, a gente... se tivesse muito mais produção, porque nós estamos recusando 5 mil toneladas, 10 mil toneladas, a gente não tem produto para isso. Então agora sendo projetado, já está em andamento, que é um investimento alto que nós vamos fazer agora, a triplicar a moagem de trigo. Triplicar. Nós vamos moer em torno de 9 mil sacos por dia, ou 2 milhões e meio de sacos de trigo por ano. E 3 milhões e meio de milho. Então por isso a gente foi para lá para trazer esse produto, né? O traz do Paraguai, o traz do Rio Grande do Sul. Mas para nós aqui, o trigo do Rio Grande do Sul, ele não é muito, muito bom, porque ele é mais para pão, assim, normal. A gente faz para muito a indústria, né? Vende para muita indústria e tal. Daí nós temos também eletrodoméstico. Tu tem tudo lá dentro que tu pensar, em bazar e coisa. As lojas agropecuárias, que é um negócio que não é o maior faturamento, mas é o que mais resultado dá.
quer adubo, ureia, bota defensivos, o que você pensar, nós temos isso aí. Nós temos agora, há pouco tempo, abrimos uma representação de máquinas e implementos agrícolas com acessório de peças, e isso acredita, a gente acredita muito nisso aí, muito. Nós estamos com uma parceria com a VEI, começamos agora há poucos dias, vender placa solar, vender motores, vender geradores, então tem muito campo para crescer. A gente pode até importar, até se unir as cooperativas todas têm tendência a estar nessa área, e importar. Eu acredito que a gente ia baixar mais ainda do que a gente conseguia baixar para o consumidor. E tem muito negócio que a gente poderia entrar, muito. Só que tem que ir devagarota, né? Porque sim, a gente investiu bastante, nós investimos quase 150 milhões em 2 anos e meio. E agora nós temos que dar mais uma paradinha para depois dar mais um salto. Nessa questão da energia elétrica, o produtor está bem interessado na questão da energia solar, né, presidente? Olha, a gente não pensava que ia estar assim. Está todo mundo, quando saiu o plano Safra, todo o pessoal atrás para financiar. Né? Então, o produtor hoje, eu digo que 20%, 30% já tem energia solar. E vai, em 2 anos, vai estar 80%, 90%. E a cidade é a mesma coisa. Porque para quem produz para ele mesmo, não tem burocracia nenhuma. Sim. Agora, se ele vai vender, daí tem um pouco mais burocrático e tal e coisa, mas para quem produz e consome, não tem problema. Tem também uma outra preocupação aí, que é a biosseguridade, né? A gente sabe que a produção de proteína animal tem que ter uma biosseguridade extrema, e o Brasil tem enfrentado, vamos dizer, esse medo da influenza aviária e tantas outras doenças que tem, por exemplo, PIRS lá nos Estados Unidos, aqui nós não temos, somos livres ainda. Como é que a Cooper Itaipu tem trabalhado com a biosseguridade? Olha, isso aí é um trabalho já a longo prazo, porque, como falei, que a Aurora é o que abate os animais todos das cooperativas, e quando vem um grupo de pessoas de qualquer país, eles não vão mais olhar o frigorífico, eles vão olhar o produtor. É? Eles catam lá tantos produtores de cada cooperativa e vão visitar. E a gente tem um cuidado muito grande nisso aí, a gente pede toda hora, faz folheto toda hora, para não deixar ninguém entrar na propriedade. Uhum. Não pode entrar, porque muitas vezes o italiano, ele gosta de mostrar as coisas. Né? E tem uns porcos quase pronto, ou as aves e tal, e a gente pede, pelo amor de Deus, é para fechar toda a propriedade, né? Não pode ter passarinho, não pode ter nada, não pode ter cachorro, não pode ter nada. E não levar vizinho, alguém, ele só tem que receber o técnico da cooperativa. E ainda o técnico tem que entrar com trocar de calçado, ou botar um plástico no calçado, quando troca de propriedade, para não ter problema. Então, você faz um trabalho muito grande com aqueles arcos de desinfecção dos caminhões que entram para entregar ração, para recolher os animais também. Esse é um trabalho muito grande que a gente está muito preocupado. Pensa o agro como ele é forte no país, e se por acaso chegar a dar uma doença dessas, que nem agora, que deu aquele frango que acharam aqui no norte do estado, que daí cortou para o Japão, né? Isso aí, se acontecer de dar no oeste isso aqui e dar mesmo real, primeiro é um raio de 3 quilômetros, depois é de 10 quilômetros que vai ter esses animais. Vai ser uma tristeza para o estado, né? Mas ela já está meio contornada, essa aqui de Santa Catarina já está contornada, porque o pessoal foi uma missão lá para o Japão e parece que conseguiram fazer por município, não mais por região. Você pega 10 quilômetros, pega vários municípios junto, né? Sim. Isso era o município, e tem que abater todos os animais, né? Incinerar ou enterrar. Uhum. E, presidente, se a gente falar um pouquinho de prospecções futuras aí da Cooper Itaipu, o que vocês têm agendado aí para os próximos anos de crescimento? Olha, nós estamos começando agora, faz uns 60 dias. Quando nós começamos a trabalhar com planejamento estratégico, fui logo que eu assumi a cooperativa. E a gente contratou uma equipe para fazer esse trabalho, então cada 2, 3 anos eles estão aqui com a gente. E agora faz uns 60 dias que eles começaram de novo. Então nós estamos fazendo um planejamento, se chama Cooper Itaipu 1 aos 60 anos. Então vai mais dar 5 anos e meio. Nós vamos fazer um planejamento a longo prazo, para ver o que a gente vai chegar. Porque agora a Aurora, ela tem um projeto seguinte: chegar a 3 milhões de litros de leite por dia, 3 milhões e meio de frango por dia e 46 mil suínos por dia. Hoje lá bate 28. Então nós temos que andar aparelhado com eles.
Porque se você não aumentar o que eles aumentar, e vocês aumentar, automaticamente eu fico para trás. Sim. Né? Então, automaticamente eu fico para trás. Então, nós estamos trabalhando em cima daquele projeto deles e um projeto nosso, né, de ampliação. Nós estamos trabalhando em um posto aéreo para atender os produtores, né, a ampliar os postos também. Um sonho que teria na cooperativa de criar uma indústria de pets para cachorro e gato, né, que é uma, claro que tem empresas grandes, mas hoje, se tu pensar, um quilo de alimento para as pessoas está um terço do que está de cachorro e gato. Né? Se a gente fosse olhar pelo dinheiro que vem, seria uma coisa boa. Só que não é o negócio do produtor. Mas eu sempre digo para os produtores o seguinte, a gente está, muitas vezes, saindo do negócio do produtor para trazer dinheiro para o produtor. Porque nós, todos os anos, a gente distribui sobra para os produtores. Tem cooperativas aqui que não corrigem a cota. Nós corrigimos a cota todo ano, e todo ano o que levamos para a Assembleia, distribuído a metade é capitalizado na cota capital. E a cota capital, ela retira, quando ele completa 68 anos, ele retira metade. Quando ele completa 68 anos, ele retira o resto, deixa só o valor de 10 sacos de milho para continuar sendo sócio. E a gente faz, tem assistência médica com os cooperados, assistência funerária, quando morreu o cooperado ou a esposa, cada um ganha 7 salários. Nós temos um seguro mútuo, você ganha a casa do produtor, a gente constrói a casa do produtor. Então tem muitas coisas. E os técnicos, não cobramos secagem, armazenagem, nada para o produtor que vende para a cooperativa, não cobramos assistência técnica. Então tem muita coisa que a gente faz para o produtor que os outros não fazem, né? Então eu acho que nós crescemos bastante ultimamente, foi em cima disso aí também. Ser muito transparente e mostrar a cooperativa para eles e cumprir o que a gente fala. Isso que é muito importante. Presidente, eu ia falar a respeito disso agora. Qual que é o envolvimento da Cooper Itaipu com seus colaboradores, com seus associados, com a comunidade, né? Que ações que podem beneficiar essas três partes aí que a Cooper Itaipu promove? No cooperado nós fizemos o seguinte, no cooperado nós temos curso, que é o de olho e o QT. O de olho é para organizar a propriedade e o QT é para administrar a propriedade. Depois nós temos o time de excelência da sequência, depois nós temos a propriedade rural sustentável, que daí quando termina o QT, que mais duas aulas depois é da sustentabilidade do produtor. Né? Então nós trabalhamos com os líderes, com casais, nós temos com os jovens todo ano um grupo de 40, 50, as mulheres também. Nós temos palestra para casais, e sim, até nós temos o Mário Sérgio Cortella. Né? Então, junto com os funcionários. Daí os funcionários, o que a gente faz? O funcionário que ele fizer faculdade, que tenha vínculo com a cooperativa, claro, não educação física, medicina, essas coisas, através do SESCOP nós conseguimos pagar 50% da faculdade para os funcionários. Nós criamos uma previdência privada para ele ficar mais tempo na cooperativa, né? Porque você vê quando o cara sai o que você perdeu. Então, sim, criou uma previdência privada. Nós pagamos integral a Unimed para os colaboradores, participação nos resultados dos colaboradores também. Então, isso ajudou muito o pessoal. E o que a cooperativa fez para a cidade? A cidade hoje ela está vendo a cooperativa com outros olhos, porque anos atrás era só o produtor. Então, agora nós temos mercado, temos postos e tal. E nós temos aqui dentro da cooperativa, a maioria do time de frente, eles fazem parte de algum grupo da cidade, de algum clube de serviço. Uhum. Né? E a gente cobra. Cobra para o pessoal participar na cidade, porque é onde é que ele está vivendo. Né? E com isso a cidade também começou a ver a cooperativa com outros olhos. E, então, colaboradores e associados, nós temos o mesmo valor. Eles têm a mesma importância. E a cidade, depois que a gente começou a fazer isso, mudou muito, porque o próprio pessoal da cidade quer que alguém vai lá na ação comercial industrial falar alguma coisa da cooperativa, a própria Câmara de Vereadores, uma coisa bem, bem legal isso. E, presidente, pegando um gancho aí da sua fala já, de que forma que a tecnologia vem impactando aí dentro da cooperativa hoje? Olha, a tecnologia, do jeito que está desenvolvendo a passos largos, né, ela vem ajudar muito para, por exemplo, o seguinte, para decidir muitas coisas. Você pode, de repente, você não vai decidir sozinho, vamos dizer, no grupo de pessoas, mas você tem dados, né, aquilo que a gente não tinha. Eu sei que anos atrás, a cooperativa, o balanço era feito em março, né,
de cada ano, para apresentar para a Assembleia. E hoje não, hoje no oitavo dia nós temos o balancete do mês, né? Porque tem todos os dados, a gente está com todo o sistema integrado, no caso. Por exemplo, eu abro aqui, eu sei quanto foi vendido até ontem à noite, na cooperativa, setor por setor. E, então, ela veio muito para ajudar, muito para ajudar. Só que não pode também o cara pensar só na tecnologia, né? Porque ela tem tecnologia que, se tu usar ela para o teu serviço, ela é super importante. Agora, de repente, usar ela para outra coisa, ela... muita gente vai ficar só na frente do computador ali. E para os produtores também mudou muito. Por exemplo, o seguinte, hoje o cara com drone, ele está aplicando produtos defensivos, alguma coisa. A trator, hoje o cara não precisa nem mais estar em cima do trator. Ceifa também, você regula. Hoje nós temos Ceifa que ela colhe e ela já te faz análise de solo, o que tu precisa botar no solo. E ela já te dá quantos sacos que está colhendo e tal. Então é muito importante. Eu sou muito fã do que era presidente da John Deere, o Marcos Herman, que era presidente da John Deere, ele é um palestrante hoje. Ele disse o seguinte, que hoje o produtor não consegue extrair 80% de uma máquina. Então, tu está pagando uma máquina 100%, e tu extrai 70%, 80%, porque não tem conhecimento de tanta tecnologia que a máquina tem. Sim. É a mesma coisa comprar um celular hoje, um celular chique ali, até dá para falar, né? Até dá para falar. De tanta coisa que tem, não precisa nem mais sair de casa. Você paga, você vê a conta, sim, você transfere para cá e para lá e de tudo, né? Então, a tecnologia ela é muito importante e veio só somar, tanto para todas as pessoas, todas as empresas. Outras questões mais, vamos dizer assim, da atualidade, né? Além da tecnologia, bem-estar animal, prática ESG, né? Presidente, como é que a cooperativa tem trabalhado com isso? Eu comentei, por exemplo, o bem-estar animal, a gente cuida muito, por exemplo, animais de leite, né? O sombreamento, que é muito importante, a água, que é muito importante, suínos, já está começando com baia, não é mais só com box, porque o box é muito prejudicado demais, mas as grandes novas já estão sendo com baias coletivas, né, porque para o bem-estar animal. E o que a gente cuida muito é a alimentação segura, né, a água. Hoje os suínos e os frangos, eles são mais bem tratados de quando nós éramos crianças. Então, tranquilamente. Muitas vezes em missões lá de fora, falar, a gente participa de congresso, alguma coisa, e ouve falar que o Brasil está destruindo a Amazônia e tal. Nós não estamos destruindo nada. Nós plantamos 9% do território. Né? 9% e o resto a gente pode aumentar, dobrar, sem derrubar uma árvore, aproveitando a pastagem que tem, confinando o boi, né? Nós podemos aumentar bastante, mas tem outros países que derrubaram tudo, né? Derrubaram tudo, sempre digo, tem os Estados Unidos que limpou com tudo, né? E ainda fizeram filme para nós assistir. Ganho financeiro porque produz mais, mas não que o produtor está sendo recompensado por isso. Né? Ele está com o mesmo preço de quem tem e quem não tem. O preço é o mesmo, mas entrega mais, um pouco mais leite. Mas acontece o seguinte, que se você tem o bem-estar de uma vaca, por exemplo, que ela não precisa estar andando não sei lá para onde, para tomar água ou pasto, agora meio do pessoal faz o composto, ou se não o freestyle, né? Aí ela muda bastante, só que também tem um custo para você fechar os animais. Se uma vaca produz 25, 26 litros por dia, ela fechada tem que produzir acima de 33, 34, 35, porque vai ter o custo. Só que o bem-estar de você ter ver uma vaca fechada assim e com a comida ali, com água, tudo, é outra coisa. Né? Só que tem os defensores dos animais acham que isso não diria que está solta, né? Diria que está solta. Mas a diferença da produtividade ela é bem maior, bem maior. Bem maior. Assim é muito importante. E, presidente, como que a Cooper Itaipu vem trabalhando a questão da inclusão dos jovens e mulheres hoje no campo para não acontecer esse êxodo rural? Assim? Boa pergunta. O que nós estamos fazendo? Eu falei antes, nós temos um curso de mulheres todo ano e para os jovens. Os jovens de 17, 18 anos até 25, 30 anos. A gente faz um curso todo ano de desenvolvimento de liderança dos cooperados. O que fez com que nós temos município com índice bem elevado de exclusão familiar já? O que aconteceu? Com o crescimento da Aurora,
a gente conseguiu distribuir mais suínos e mais aves. Daí o que que acontece? O jovem, ele ficou na propriedade, mas se ele tem dinheiro. Sim. Nós temos moças aqui, meninas aqui, 16 anos, 20 anos, que estão na propriedade cuidando dos animais. Daí o que que aconteceu? Fizeram financiamento, né, a longo prazo e construíram. Mas de que maneira? O pai tem que dar um percentual. Porque o pai é aquele que quer ser o durão e não faz um acordo com o filho, ficou sozinho. Ficou sozinho. E aqui nós notamos uma diferença muito grande quando a gente trouxe as mulheres para dentro, não digo da cooperativa, dentro da propriedade e da cooperativa. Nós temos três mulheres hoje que fazem parte do conselho e as mulheres, como aqui é tudo propriedade pequena, elas, depois que a gente implantou em 98, o de olho que teve, elas começaram a se integrar na gestão da propriedade. Porque primeiro era só o dono da casa. Morria ele, não tinha mais nada. Todo mundo ficava louco. Agora não. Agora o pessoal senta numa mesa para discutir o que vão fazer, o que não vão fazer. E não teve mais, então eles, falência, né? Mas não teve mais pessoal que quebrou produtores, porque a mulher, ela participa hoje de todos os financiamentos que é feito, ela tem que assinar também. E daí o marido antigamente assinava para o vizinho de avalista. Ah, mas é meu vizinho, né? Mas estava quebrado. E daí o pessoal perdia tudo. Hoje não acontece mais isso. E as mulheres que elas fazem esse curso, no dia da formatura, a gente faz uma formatura bem legal, é feito junto com os jovens, com as mulheres. É bom de ver, chega até a ser emocionante de ver as pessoas falar e o que se comporta. Ah, é um choro só, né? É bonito que a gente dá uma oportunidade para aquelas mulheres que nunca foram para aula, quando fizeram primário. E agora a gente faz, são 10 módulos, cada módulo é diferente um do outro, né? E fala cooperativismo, fala várias coisas. E a sucessão, ela se deu por causa de suínos e aves, leite nem tanto. O pessoal do leite estão meio vazando. Mas porque os suínos, ele te dá a cada 4 meses uma receita. E o leite cada 30 dias. Sim. Mas as aves, 60 dias. Então, quem fez uma parceria com o filho? Nós vamos fazer mais um aviário. Você vai cuidar? Vamos fazer juntos, depois está pago e é teu. Né? Isso aí aconteceu. E está acontecendo muito, muito. Lógico que tem pessoal de mais idade que não teve a coragem de passar a administração para o filho. O filho foi embora. Sim. Porque o vizinho, daí, veja bem, tem um piá que trabalha aqui na cidade, ganha 1.000, 2.000 por aí. Ele vai no baile todo fim de semana, nem que ele ganhe só para ir para os bailes. E aquele que está em casa e tem que pedir dinheiro para o pai toda hora. A diferença é muito grande, né? Daí ele vaza. Presidente, quais as perspectivas de faturamento da Cooperidade Pool para esse ano 2023? E da onde vem, quais as fatias desse faturamento? Nossa, esse ano aqui, para chegar a 1 bilhão e 850, era para chegar a 2, né? Mas é que como caiu os preços. Mas vem o maior percentual da faturação de suínos, né? Depois nós temos cereais, agropecuária, os mercados, os postos, que é muito a faturação de bovinos, moinho de trigo, que também é um faturamento muito bom, máquinas e implementos agrícolas, eletrodoméstico, cereais, leite, suínos, aves, são 13 negócios que a cooperativa tem. Uhum. E o percentual que se destaca mais é a fabricação de suínos, que produz muito, mas ela não é o maior resultado. E suínos também não é o maior resultado. O resultado bom da cooperativa hoje é os dois moinhos, as duas fábricas de ração, os postos, supermercado e máquinas e implementos agrícolas. A Cooperativa da Ipu é um ícone, vamos dizer, da produção de trigo, né, presidente? Assim, é uma cooperativa que investe muito no trigo. Por que isso? Conta um pouquinho mais desse setor para nós. É o trigo, nós começamos o seguinte, o produtor que ele comprar tudo na cooperativa, a semente e os insumos, porque a gente tem uma semente especial para eles plantar, porque render mais para fazer a farinha, né? Daí a gente paga R$2 a mais o saco de trigo. Porque nós precisamos do trigo, né? Precisamos do trigo. Nós vamos ampliar agora a indústria de farinha e a gente precisa de mais trigo. Nós vamos moer em torno de 2 milhões e meio de saco de trigo, né? Que é muito importante. E o milho também. Precisa muito milho. Então, aqui no Oeste, bom,
Santa Catarina não colheu 3 milhões de toneladas esse ano de trigo. 2.800, 2.900. E precisamos de 7 milhões de toneladas. E soja também, soja. Nós temos duas esmagadoras grandes aqui, que é a Alfa, agora pôs uma esmagadora grande, que começou a funcionar esse ano. E a DM lá de Joaçaba também. Mas eles têm que trazer soja de fora também. Soja de fora. E milho todo mundo traz. Nós temos aqui a BRF, a JBS, a Aurora, as cooperativas que têm os suínos também tem que trazer de fora, né, que é muito importante. É bom porque nós estamos aqui no Pará pertinho, né? Mas a gente traz, só que tem uma. Você traz milho do Paraná, tu paga ICMS. Uhum. Traz do Rio Grande, paga ICMS. Daí, se você trouxer lá do Paraguai, no caso, daí a gente paga PIS e COFINS, que é a mesma coisa. E a gente está sempre brigando com o governo do estado para isentar isso aí. Sim. Porque esse ICMS vai embora. Se ele fizer a conta, ele está perdendo dinheiro. Ele que vai ter que pagar esse ICMS para fora. Sim. Mas eles não entendem muito. Nós, no estado aqui, eu falei antes do Ratinho, eu fui no encontro das cooperativas do Rio Grande do Sul, Paraná e Santa Catarina, em Foz do Iguaçu. Uhum. E o Ratinho estava lá. Não sei se vocês estavam lá também. O Ratinho estava lá. Ele tem 1 bilhão e 700 milhões de ICMS nas cooperativas do Paraná. E ele liberou naquela noite 700 milhões para investir em armazenagem. Nós aqui, o secretário passado da outra gestão, era duro pra caramba. Agora também não liberaram nada ainda. E a nossa Secretaria da Agricultura, ela não tem um centavo de orçamento. Veja bem, ele tem que passar a bandeja na Secretaria da Fazenda. Não tem orçamento da Secretaria da Agricultura. E lá naquele dia, lá, quando falou o presidente da OCEPAR, eu achei ele bacana, fora de série. O Ratinho também, bem simples, fala, não sei se vocês gostam ou não gostam dele, mas a gente viu lá naquela noite, lá, fala fácil e fala com fundamento e as coisas, e na hora ele já liberou 700 milhões. O nosso aqui, se fizesse isso, Deus livre. Tomara que ele copie disso, né? Sim. E, presidente, vocês têm um evento de grande sucesso aí, né? O Itaipu Rural Show. Próximo ano, 2024, vocês completam 25 anos desse evento. Fala um pouco para a gente da história desse evento, como surgiu, como está agora os preparativos para esses 25 anos e como que ele impacta o agronegócio aqui na nossa microrregião. Olha, ele surgiu de um dia de campo, se chamava Itamilho Show. Era um dia de campo. Tinha o pessoal das sementes, né? Que ele surgiu daí, da semente de milho. E daí você fazia meio dia de campo, um almoço do meio dia, um salame com pão e pronto. E depois foi crescendo, era uma terra alugada. E chegou um ponto que a gente fez uma reunião com todos os gerentes, com todo o pessoal, vão fazer o que vão parar, ou aumenta ou para, porque não tinha condições mais de ficar. Daí todo mundo achou que tinha que ficar uma nota mais alta, foi dado nota em todos os negócios que é uma nota mais alta, então por lá. Daí a gente comprou uma parte de terra lá onde a gente está hoje. E depois fomos comprando, hoje tem 18 hectares e meio, tem mais 2, 3 hectares alugado. E ele foi crescendo muito rápido. A gente começou então só com semente de milho e 2, 3 empresas de implementos de aves e suínos. Depois disso, quando a gente ampliou ele e começou a liberar o pessoal para fazer as construções, tem empresas que estão construindo lá, e a cooperativa também construiu muita coisa lá dentro. E ele cresceu bastante, cresceu muito. Esse último ano aqui foi um recorde público de venda de pessoas. E só que ele é todos os anos. E ele é complicado por causa disso. Você tem que sempre... A primeira coisa que um cara vai te entrevistar é perguntar o que vai ter de novo. Sim. E isso é difícil para você ter. Então nós estamos pensando muita coisa, em parceria com a Embrapa, porque nós temos em parceria com eles. Todo ano a gente tem coisa nova. Esse ano que passou, ficou uns 40 expositores fora. Já não tinha mais lugar. Então, nós vamos ampliar o espaço lá dentro, diminuir o estacionamento, levar os caras para outro lugar para estacionar e para aumentar o Itaipu Rural. Mas ele, para o setor agrícola, ele é super importante. A gente trata ele como uma universidade a céu aberto. Né? Porque em 4 dias a gente consegue mostrar tudo que tem de tecnologia, tanto no país ou no mundo, né? Não é uma Ribeirão Preto, não é a Copavel, que é grandes produtores. Mas o que tem lá, tem aqui também. Né? E aqui nós temos pequenos animais, temos suínos, aves, né? Gado leiteiro, gado de corte. Tem de tudo.
Tudo que vocês pensarem, lá dentro tem. E o pessoal que vier, qualquer produtor, para comprar alguma coisa, ele vai encontrar. Apresenta-se soluções, então, para o produtor. Muita solução, porque muitas empresas deixam para vender no Itaipu Rural, que daí lá eles fazem um desconto, eles conseguem financiamento, já a gente consegue antecipado, né? E eles, naquele dia, eles fazem os negócios. Mas os produtores, porque ele é mais familiar, sabe? Vem hoje, vem amanhã, vem depois da manhã, no último dia vem fechar o negócio. Né? Sabe como é que é? Leva a família, leva a mulher, leva os filhos, criancinha pequena e tal. Mas é muito gostoso porque ele é um evento para a família, dá para se dizer. E ele está crescendo cada vez mais. Cada ano a gente se preocupa muito com o espaço, né? O espaço, nós estamos negociando uma parte nos fundos lá, mas é bem complicado. O pessoal, quando vê que começa a crescer, também... O preço é diferente, né? É bem complicado. Mas ele é um evento que sempre vem todas as autoridades do Estado, o governo, vem pessoal. Conseguimos trazer pessoal do governo federal já, né? Não agora, né? Mas tempos atrás. E ele leva o nome da cidade de Pinhalzinho. Ele é um evento do Estado, ele é o maior evento do Estado de Santa Catarina, né? E eu não tenho medo de dizer que com esse foco ele é o maior do país. Com esse foco, né? Vamos tirar no Metoque, vamos tirar a Copa Velha, vamos tirar o Ribeirão Preto, que são eventos grandes. É um evento que vocês vão se surpreender. Muita gente vem aqui porque acha que é um evento pequeno. Ele é, não é um evento grande. 22, 23 hectares. Mas tem conteúdo. Tem conteúdo, muito conteúdo. E ajuda muito, muito o produtor. Uhum. Às vezes está para a questão da tecnologia, por exemplo, de sementes, né, presidente? A região aqui tem um tipo de semente, outras regiões tem outro tipo de semente. E vem as cooperativas de crédito, todas elas vêm aqui para a região, né? Sim. Que daí vem o produtor deles lá para financiar aqui. E semente a gente faz teste todos os anos, teste de semente, de trigo, de milho, ou de sorgo, alguma coisa assim, soja, né? Ah, ele é muito bom porque ele é um dia de campo. Além do evento de 4 dias, a gente faz dias de campo, de trigo, de soja, fora do evento, né? Ah, faz fora? Fora do evento também. Lá também é feito o teste dos fertilizantes. É bom para ver, porque fazem teste, daí o cara corta o buraco, faz um buraco para ver até onde que vai a raiz por causa do fertilizante e tal. Que nós temos a Fecoagro, que a Fecoagro ela importa matéria-prima e daí industrializa o fertilizante para as cooperativas. Né? Vem tudo da Fecoagro, são 11 cooperativas que fazem fora a Fecoagro. A Fecoagro, ela dá uma sorte... Dá um fertilizante para as cooperativas da Aurora? Sim. Não, são dois. A Aurora é um grupo de cooperativas. Ah. A Fecoagro é outro grupo. Que a Fecoagro é a Federação das Cooperativas Agropecuárias. Então, tem três cooperativas que não fazem parte da Aurora. Né? Ah, tá. Então, nós compramos o adubo é importado, né, matéria-prima, uhum. E lá no Porto de São Francisco, daí ele é feito a mistura e depois vai para as cooperativas. Né? Isso é a única... No estado, nos estados que tem, é a nossa ali. Até se eu estava pensando, mas que vantagem que é, porque se a Coamo, que é a maior cooperativa, não tem, né? Ela compra também de outros. Mas é ruim trabalhar com a Fecoagro, eu até sou presidente da Fecoagro. Né? E daí o seguinte, nós tivemos no ano passado um prejuízo muito grande com a do Demurge. O que é Demurge? É um navio parado, esperando para descarregar. Santa Catarina, lá o São Francisco, descarrega mais ou menos 60% do aço que vem para o Brasil. Vai o aço bruto para fora e volta já em bobinas. E daí, quando tem um navio descarregando de fertilizantes, tem que tirar, se chegar um cara, um caminhão, um navio de aço. Né? Muitos deles deixam 30 dias o navio ali parado para ser o armazém. E daí nós pagamos demurge, paga em torno de 25, 30 mil dólares por dia do navio parado. Daí foi brigado tanto daí com o Tarcísio, que era ministro da infraestrutura, e com o presidente da República, então ele assinou 5 dias. 5 dias sem pode esperar. Mas assim mesmo tem navios que chegam 30 dias. Mas se for cumprir a lei, seria 5 dias, porque eles criaram, por exemplo, o fertilizante como um produto de primeira necessidade. Porque é o seguinte, se você deixa ele lá 30 dias e na hora do plantio, você não planta, você foi do safra. Uhum. Você foi. Mas é bem complicado. Aqui, e os navios, os portos, vocês sabem como é que é, né? Tem sempre os que mandam lá e do jeito que eles querem, é bem difícil. Bem difícil para... Aqui, agora, nós temos nesse porto de São Francisco, o presidente muito legal, até assim,
nós estávamos lá no começo da semana passada, ele já está mudando muitas coisas no porto, muitas coisas. Né? Não só reclamar. Para ter uma ideia, tinha uma pedra lá de não sei quantas mil toneladas, está encostada na vida, tinha problema, e faz 20 anos que estou com aquela pedra enchendo o saco. Né? A pedra no mar é a pedra no sapato. Não é? E daí o cara agora conseguiu licitação e tal, e aqui nos 60 dias vai tirar a pedra essa. Mas os que passaram sempre que tem que fazer licitação, mas faça! Pois é. Se demora um mês, dois meses, um ano, mas faça, né? Então, se as pessoas são dinâmicas e tal, a coisa anda. Presidente, para 2024, o que, que a Copa Itaipu espera? Olha, nós estamos assim bem ansiosos, muito ansiosos. Vê como é que nós vamos terminar esse ano. O resultado não está igual que o do ano passado, mas agora eu acredito que vai normalizar, porque o produtor comprou os insumos com preço mais baixo. Ele só vai assimilar isso quando ele vender o produto ano que vem. Que nós temos hoje, metade do produto que a gente recebeu está em depósito ainda. Que o pessoal deixou de vender milho a 80 e soja a 170, 180. E tá, o produto está aí. Daí é o seguinte, eles vão, porque eles acham que ainda vai subir naquele preço. Sim. E não vai chegar nesse preço. Mais. Então, te dizer o seguinte, muito trabalho, muito, porque eu sou muito otimista, sou muito... Não gosto de pessoas negativas, né? Mas a gente está assim com medo um pouco, né? Mas vamos trabalhar. Dólar muito baixo, será? Não, o dólar podia ficar 5,5 por aí. 5, tá louco de bom, né? Não teria problema. Mas o pior é, por exemplo, a reforma tributária. Uhum. Botaram o bode na sala, agora tem que tirar o bode da sala. E de que maneira? A gente não sabe o que vai vir, porque foi aprovado a toque de caixa, uma coisa... Que ninguém sabe direito. 30, 40 anos que estava lá e mudaram umas coisas e aprovaram. Então a gente tá receoso, mas se a gente pensar que vocês, um de vocês alguém viu, no tempo do Sarney, depois do Collor, que o Collor confiscou as poupanças, e teve mês de 72, 73 de inflação, um mês, né? E sobrevivemos. Vamos... Fazendo estoque de comida, sobrevivemos, né? Não tem problema aí. E a gente tem que confiar nas pessoas, porque o governo que entrou agora também, ele tem que formar um time de primeira linha, né? Sim. Quem vale é o time que formado. Sim. E esquecer o que passou. Esquecer que eu tinha outro cara, que cada dia falando isso, falando aquilo, tem que começar. Teria que chegar um cara no governo e dissesse o seguinte, vai ser aqui, vamos por aqui, isso aqui. Uhum. Aí o povo se anima, né? O povo se anima. Mas, com certeza, nós vamos sobreviver, de repente, melhor do que os outros. Legal. Presidente, ó, foi um prazer conversar com o senhor, apresentar para os nossos telespectadores, para os nossos ouvintes, um pouquinho da Cooper Itaipu, né? A gente sabe que tem muita coisa para falar, muita coisa para mostrar, mas desde já a gente quer agradecer a sua simpatia, o atendimento cortês sobre nós aqui. E muito obrigado. O Jornal Presente agradece mais uma vez e fica aí os microfones à disposição para o senhor. Não agradecer vocês, né? Presente Rural é isso, né? Isso. Deus o livre, não esperava que vocês vinham para cá. E vou deixar meu convite para vocês virem para o Rural. Pode entrar em contato aqui com o nosso administrativo financeiro aqui para fazer uma proposta, não tem problema. Agradecer mesmo. E deixar uma mensagem para vocês. Esperança e fé. E com isso nós somos longe. Obrigado. Juliano? É isso aí. Obrigado, presidente, mais uma vez. A gente vai fazer todo o esforço, claro, para vir nesse evento, que é um evento de destaque aqui em Santa Catarina, sem sombra de dúvidas. E o senhor também está, hora que for para o Oeste do Paraná, chega na nossa série, lá está convidado para tomar um café lá conosco. Tudo bem, vamos estar lá sim. Também. Não tem problema, vamos lá sim. Valeu, muito obrigado a vocês que estão sempre nos acompanhando através das nossas redes sociais, através do nosso site e também através do podcast O Presente Rural. Fique com a gente, que aqui é o canal do Agronegócio. Até a próxima.